O filme a Bela e a Fera, lançado em 2017 e dirigido por Bill Condon, é uma adaptação encantadora e emocionante do clássico conto de fadas da Disney. Com uma combinação de elementos mágicos, atuações cativantes e uma trilha sonora memorável, o filme conquistou o público e se tornou um sucesso de bilheteria. A história de a Bela e a Fera gira em torno de Belle, uma jovem inteligente e sonhadora que se torna prisioneira de uma fera em um castelo encantado. À medida que Belle descobre a verdadeira essência da fera e enxerga, além de sua aparência assustadora, ela também descobre o amor verdadeiro e a importância da aceitação. Uma das características mais marcantes do filme é a sua produção visualmente deslumbrante. O design de produção é ricamente detalhado, trazendo à vida o mundo mágico do castelo e de sua encantadora vila. Os figurinos são exuberantes e as cenas de dança e os números musicais são coreografados de maneira cativante. A interpretação do elenco é outro destaque de a Bela e a Fera. Emma Watson traz um charme e uma determinação encantadores ao papel de Belle, enquanto Dan Stevens incorpora a dualidade da Fera com maestria. O elenco de apoio, incluindo Luke Evans como Gaston e Josh Gad como LeFou, acrescenta um toque de humor e carisma ao filme. A trilha sonora de Abela e a Fera é inesquecível, com canções clássicas que foram reimaginadas e novas composições originais. A voz poderosa de Emma Watson e as interpretações musicais dos demais membros do elenco trazem vida e emoção às músicas, tornando-as momentos marcantes da narrativa. Além disso, o filme aborda temas importantes, como a importância da aparência física versus a beleza interior e a ideia de que o amor verdadeiro não se baseia em aparências. Mas em conexões emocionais e aceitação mútua. Essas mensagens positivas são transmitidas de maneira tocante e têm o potencial de impactar o público, especialmente os mais jovens, incentivando a valorização das pessoas por quem elas são, não por sua aparência. Em termos de impacto cultural, A Bela e a Fera foi uma homenagem ao clássico animado de 1991, trazendo uma nova geração de espectadores para a história. O filme arrecadou bilhões de dólares em bilheteria e reafirmou a popularidade duradoura dos contos de fadas e da magia da Disney. Em conclusão, A Bela e a Fera é uma adaptação encantadora e emocionante que captura a essência do conto de fadas clássico. Com sua produção visualmente deslumbrante, performances cativantes, trilha sonora memorável e mensagens positivas, o filme conquistou o público e se tornou um sucesso de bilheteria. Sua capacidade de transmitir valores importantes, como a importância da aceitação e do amor verdadeiro, o torna um marco na cultura popular e uma referência para futuras adaptações de contos de fadas.